Nós estamos aqui no Melo Eventos, no coquetel de inauguração da 4ª Noivas Fest. Ao meu lado, Celso Marcondes Ferreira, diretor-presidente da Inova Expo, que pela 4ª vez vê o sucesso marcar presença aqui, não é, Celso? Com certeza, Udi. Graças a Deus estamos no 4º ano, 4ª edição de sucesso. Agora a gente pode até dizer no coloquial que o evento realmente fincou o pé no calendário de eventos da cidade, né? As pessoas ficam esperando realmente o evento, o feedback é muito positivo, que nos dá mais gana e amor mesmo para fazer tudo. Né? A credibilidade que a Inova vem amealhando nesses 4 anos e nos outros que ainda não fazia a Noivas Fest, é que realmente dá essa condição de ter todos esses expositores e todos esses amigos que vêm prestigiar ano a ano, né? Com certeza. A gente percebe assim, a procura, tipo de expositores, ou seja, o do mercado, meus profissionais, cada ano vem se diferenciando, né? E da região toda. Então a gente percebe que a fama do evento, né, já se espalhou mesmo pela região. A gente teve até a surpresa de ter pessoas de São Paulo querendo participar aqui na Feira de São Paulo. Tem feiras enormes lá e tal, né? Mas com a produção que a gente faz aqui, são muito poucas feiras assim, em toda a região, até no Brasil, vamos dizer assim, tirando, logicamente, sem comparação nenhuma com São Paulo, outros grandes centros, assim, né? Celso, a Inova vem saindo, né, exteriorizando aqui, fora de Rio Claro, os seus avanços. Sei que você esteve em Santos, no Mendes Convention Center. O que que andou acontecendo por lá que a Inova marcou presença? Na verdade, a promoção, né, como você acompanha, a gente já é parceira há tantos anos, amiga, né? E a gente tem a montagem dos eventos, né, que é mais de 15 anos de experiência. E na promoção a gente se iniciou há 4 anos, exatamente há 4 anos atrás, com o primeiro Noivas Fest. Hoje já existe a Feira de Rádio e Comunicação em Indaiatuba, a Feira da Construção que lançamos esse ano aqui em Rio Claro. E em Santos a gente estava, né, montando uma feira da BCR. É uma associação que é das concessionárias de rodovia, uma feira muito grande, muito importante, é a mais importante do setor. Então é um evento muito elaborado, muito exigente, um nível de exigência muito alto, né? Então acabei de vir de a gente já está inaugurando aqui, vamos que vamos. Indaiatuba foi uma grande surpresa, não foi? Assim, o sucesso, né? O acolhimento que Indaiatuba deu para a Inova. Isso. Na verdade, temos um cliente lá que a gente já tem uma parceria há anos, já monta há 6 anos já essa feira de rádio e comunicação. A partir do ano passado, a gente iniciou uma parceria com ele para organizar a feira também. E a feira deu um upgrade muito grande, a procura ela virou internacional, virou do mercado de rádio e comunicação. E esse ano a gente está com esse, no segundo ano que mudamos esse paradigma da feira. E Indaiatuba é um local que a localização ali tem muito a crescer ainda, por causa do aeroporto de Viracopos, vai triplicar de tamanho, vai haver um porto seco ali. Ali é uma região muito rica, então a prefeitura mesmo acabou investindo na cidade, investindo numa antiga fábrica que transformou num pavilhão de eventos, houve um investimento lá de mais de 2 milhões de reais e tal. Então isso nos chamou a atenção para começar a investir lá e fazer feiras também. Bom, a gente vai ter que liberar o Celso, porque ele tem que recepcionar os convidados e a gente está segurando ele aqui para uma entrevista, para a gente mostrar para você
como a Inova se posicionou frente ao mercado de noivas aqui em Rio Claro. Quem deseja fazer uma festa, um aniversário de 15, de 18, de 100 anos, não importa. Quem quer, a empresa que quer receber os seus convidados com uma grande recepção, naturalmente vai estar aqui na Noivas, no Noivas Fest, no Melo Eventos, para tudo o que tem de mais moderno, de mais importante, mais bonito, vai ser mostrado aqui. Noivas Fest. Você vai ver imagens através do talento de Viviane Reginato. Nossa cidade não conhece Nando Lopes, dispensa qualquer apresentação. Dono de um talento como poucas pessoas receberam nessa vida, Nando Lopes já foi colunista social e hoje desfila e arrasa seu talento em São Paulo, onde é assessor para noivas e para todas as festas, além de estilista consagrado. Nando, prazer imenso receber você aqui na nossa cidade, porque agora você vem visitar, apesar de ser rioclarense, você vem visitar Rio Claro, já que o seu talento já atingiu as raias da grande São Paulo. Imagina, Lude, o prazer é todo meu, prazer em revê-la, estou adorando rever Rio Claro também, as pessoas, e vim mostrar um pouquinho do que eu sei fazer hoje para todo mundo, né? E prestigiar essa feira muito bonita, né? Onde tem profissionais maravilhosos do ramo também, e eu vim prestigiar e conhecer todos. Fala sobre a boneca, que também está assim, maior auê, maior tititi, sobre a boneca que você produziu para essa festa. Olha, a boneca foi um convite do Celcinho, né? O organizador da feira, que me pediu para fazer a boneca, né? E ela está usando um modelo meu, uma criação minha. E como todos já sabem, eu trabalhei por muitos anos, né? Na Nova Noiva em São Paulo. E eles que fizeram a boneca para mim, né? Porque eles trabalham muito bem. E realmente, eu acho que todos poderão conferir que ela está muito bonita mesmo. Até a parte. Você já viu que no Facebook hoje, a partir do momento que você pôs, quantas pessoas curtiram e quantas que comentaram a respeito do modelo? Olha, eu até coloquei, até falei para o Celcinho que eu precisava colocar, porque muita gente de São Paulo queria ver a boneca, né? Que foi um suspense. Mas até a hora que eu saí de São Paulo, hoje estava com 150 curtidas e uns 80 comentários. E a vida profissional? Como é que anda a vida do Nando Lopes lá em São Paulo? Olha, bastante corrida, né? Eu continuo fazendo o que eu sempre fiz, que eu gosto, que eu sou apaixonado, que é moda. Só que agora estou trabalhando mais particular e também estou fazendo uma assessoria para noivas e para moda em geral, né? Uma assessoria para festas, uma pessoa que queira comprar um vestido específico, às vezes não sabe que tom de cor que combina mais com a pele, com o seu tipo físico, modelo. Então eu oriento tudo isso, a roupa adequada para o tipo físico de cada mulher. Com criação também, com a criação do modelo? Com criação própria minha ou orientando em outras marcas também, porque não só... A mulher não precisa só se vestir com roupa minha, tem vários profissionais excelentes por aí que também merecem todo o prestígio. Bom, esse é o Nando Lopes, você viu que além de talento ele tem assim uma humildade que só os gênios realmente têm. Nando, obrigado por essa entrevista, obrigado, beijo para você, sucesso, exatamente aquilo que você merece, que é o sucesso total e absoluto. Imagina, eu que agradeço, tá? E, como sempre, linda, charmosa, né? E espero revê-lo outras vezes também, tá? Mais imagens através de Viviane Reginato.
You shot it high.